E tu que já deves ter perdido a conta ao número de vezes que disseste a palavra crise nos teus espaços noticiosos, não é? Este não deixa de ser também... Exatamente. Não é? Anotáveis, é um facto. Este não deixa de ser um sinal também de Portugal de vivacidade para o exterior, porque o Estoril Open é um torneio visto, obviamente, pelo mundo, internacionalmente, ainda que seja o mundo de ténis, é um sinal de vivacidade. A nossa imagem aqui é muito importante, a nossa imagem, inclusive com os vários entrevistados, eu faço entrevistas médias de meia hora todos os dias na RTP Informação, no grande jornal, e realmente constantemente estamos a falar da palavra crise, mas constantemente também da palavra imagem. É um facto que estamos em crise, mas temos que ter força e saber mostrar que conseguimos e iremos conseguir dar a volta. E a imagem, obviamente, tem que haver contenção de custos, é um facto, isso é incontornável, mas temos que dar exatamente essa imagem para o exterior e para dentro que somos capazes de dar a volta. Este tipo de torneios, este tipo de competição ajuda, tal como vai ajudar o europeu, vai ajudar principalmente a motivar-nos, a nossa motivação, a nossa autoestima tem que vir ao de cima. E é neste tipo de competição, eu sou muito apologista, que realmente o desporto une massas, independentemente do desporto. Este é elitista, tudo bem, mas une massas e transmite uma imagem que poderá ser muito positiva para todo um país. Basta haver essa tal união de toda a população, todo o país, e tudo a torcer para um objetivo comum. O objetivo comum neste momento é torcer, quando vier o europeu, é torcer por Portugal, mas acima de tudo é torcer pelas capacidades de um país, é saber que somos capazes, e isso é extremamente importante.